Ele surtou a noite toda vendo coisas, ouvindo vozes, doido, querendo correr para a rua com o facão na mão, dizendo as pessoas que estavam sendo comida por canibal, que estava cheio de canibal na cidade, ia comer todo mundo, e era para as pessoas entrar para dentro de casa, fechar as portas, me chamando para ir correr para sair daqui da cidade, eu e minha filha que não estava nem aqui, estava na roça, e, e, e pegou a roupa, colocou toda de molho, que estava fedendo, fedendo a enxofre e louco, e eu chamei meu neto para ficar comigo aqui um pouquinho, de, de quatro horas da manhã. Até 5 horas da manhã, que eu já estava cansada dele, com essa loucura toda, com esse transtorno todo, pegou a roupa, colocou toda de molho. E aí, quando ele quietou um pouco, depois que eu dei um calmante para ele, um pouquinho, eu achei que ele tinha dormido. Aí disse para o meu neto que pudesse ele ir para casa, que ele agora ia melhorar, ele agora ia dormir. Quando foi 6 horas da manhã, ele levantou, tirou do bolso a carteira de identidade, jogou em cima da da mesinha no quarto, tirou do bolso uma cédula de 20 reais, tirou do bolso a, é, o celular e jogou em Cima da, da, tudo junto, com, em cima da mesa, e pegou a bicicleta. Foi que eu saí atrás dele, pelejando para ele não ir, para ele não ir, explicando para ele que espírito não, não, não se foge dele não, se foge dele com é a palavra de dentro no caso. E ele saiu por aquele portão, quando eu fui, eu chegou a roupa, foi que eu dei falta da, de uma das cordas da rede que ele botou de molho. Então, foi a última vez que ele foi visto por mim, pelos meus olhos de mãe e eu estou aflita, gente. Eu estou pedindo um apelo para as autoridades competentes da cidade, para procurar o meu filho, que até em floriano no Piauí, atrás de pistas, vaga, a gente foi, meu filho, mas meus, meus colegas, mas os amigos, primos, eles, aqui nos arredores da cidade, não tem mais onde a gente procurar. Então, nós temos uma pista que é o que a gente está imaginando, que seja ele, porque é por causa da foto que mostrou e por causa da aparência que ele estava e que era com a foto. Sexta-feira, um homem da Semat que trabalha nessas médias de ações, arrumando a, as instalações elétricas da, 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 das estradas, vi um homem vagando de bicicleta para lá e para cá nas mediações do da, Matadouro. Do Matadouro. Viu, viu duas vezes, índio, voltando sem destino. E quando foi sábado, antes de ontem, 10 horas da manhã, por 10 de 10 horas da manhã, uma mulher viu o homem chegar, com a calça toda suja, calça jeans, a calça que justamente do jeito que ele saiu de casa, um tênis todo sujo, uma camisa toda suja no homem pedindo água, com a, com a aparência desnorteada. Então nós temos quase a certeza. Até naquele momento, nós tínhamos quase a certeza que era ele. Quando meus filhos mostraram a foto para a mulher, ela dizia, esse homem aí teve aqui ontem. Ele teve aqui ontem. Isso foi ontem, domingo, que meus filhos tiveram essa pista mais recente. eu sei que é meu filho. Estou pedindo, pelo amor de Deus, a autoridade competente da cidade de Baus. Encontre o meu filho, eu estou pedindo uma equipe de gente, uma equipe grande, porque só duas, ou três pessoas como tá meu filho para lá, não é fácil achar, não é fácil achar. Mas com a ajuda de Deus, se vocês me ajudarem, eu estou sofrendo demais de ver o meu filho quase morto, desidratado por aí, sem beber, sem comer. Gente do céu, me ajuda, me ajuda, estou caçando força para poder falar.